Homem mal! Copa do Nordeste já foi glamour, glamourosa, já foi. Foi mais emocionante. Hoje mais não, hoje mais não. Tá o resultado da Bahia? Bahia morreu. Em tempo de Copa do Nordeste, acabou. Agora vai acabar a Copa do Nordeste, que o Bahia não tá, a vitória não tá. Mas precisa se organizar. E os outros, rapaz? Peraí, cara. E os outros? Peraí. Quem, o Boto Clube? Não, eu tô falando do Fortaleza, do Ceará, do Ferroviário. Sampaio. Do Esporte Recife. CRB. Meu amigo, eu tô dizendo... Fortaleza. Eu tô dizendo que precisa organizar essa Copa do Nordeste. É isso que eu tô dizendo. Ah, é organizada. Entendeu? O que que tá desorganizado aí? Aí falaram aqui que... O que que tá desorganizado? Os clubes ganham... O Didim paga pouco. É miserável. Pegou o dinheiro. O ganhou 2 milhões e 700 mil, rapaz. Para a raia miúda. É que o para a raia miúda, tudo bem. Sabe quanto o Ferroviário ganha no Cearense? Sim. 125 mil. Tá bom. Já ganhou 2 milhões então, e 700 mil. Então acaba o estadual. Tá, comunga comigo. Acaba o estadual e faz uma Copa do Nordeste robusta. Com grana. O vencedor ganha 2 milhões. Isso é dinheiro, cara. Isso é dinheiro para um time como Fortaleza? Para um time como Esporte, o Ceará Esporte Clube? Mas ajuda. Nada. Ajuda o quê, rapaz? O Ceará, para jogar ontem, teve que pagar. Pagar? É. Tô mentindo, bi. Sim, e o dinheiro que ele ganhou? Ganhou aonde, homem? 500 mil para chegar nas quartas. Só, 3 milhões só, e 200. Só. Porque teve prejuízo de 30 mil reais. Do jeito que tá a Copa do Nordeste, eu sou contra. Pronto, acabou. Eu sou contra. Vai pra Europa. Vai pra Inglaterra. Não. Pra mim, ó, competição é Copa do Brasil, que tem dinheiro, e a Série A, e quem coincidir de ser bem na Série A ou na Série B pra subir pra Série A, Libertadores e Sul-Americana. Pronto. Sim, e se juntar o dinheiro da Copa do Nordeste, do Cearense, com o da Copa do Brasil, do Brasileirão e da Libertadores, da Sul-Americana. Não dá nada! Eita, rapaz. Não dá nada! Deixa eu falar besteira. Não dá nada pela não folha dos nada. Dois! Cara, passa adiante! Como se não estivesse aqui, estaria lá. É. Hein? Se não... A arte de confundir. Confundir. O simples. Aliás, eu entendi mais o Bi, quando ele disse: Copa do Nordeste é dinheiro. Não, não tô puxando saco dele, não. Às vezes eu também discordo, cara. Ah, você, tudo que ele fala, você... Copa do Nordeste serve pra raia miúda. E outra coisa, agora eu vou discordar dele. O Esporte, o melhor time, não. Mas não e não. Pela pontuação. Meu amigo, que eu tô falando. E pontuar, mas não quer dizer que é o melhor, não, rapaz. Depende. Ai, não. Não, pra mim não. Ficou o processo. Pra mim não. Não. Não, de jeito nenhum. Eu discordo. Quem ganhou 19 pontos, ganhou 18. Onde é que o Esporte é melhor do que o Fortaleza? Onde é que o Esporte é melhor do que o Ceará? Você acabou de dizer. Futebol cearense, viva! Viva! Tá de cima. Nós temos três: Ceará, Fortaleza e Ferroviário. Ferroviário, Fortaleza e Ceará. Pernambucano tem dois, né? Esporte e Náutico. E o resto é um lá de Sergipe. Um lá de Alagoas e um aqui do Rio Grande do Norte. E o baiano. Olha só como é que é. Que não quer nem ser nordestino. O baiano quer ser do sul. Eu queria que você explicasse ao passageiro do trem-bala. Por que você tem tanta raiva de baiano? O que o baiano lhe fez? Não. Foi o Jota Lacerda? Não. Ou foi o Neyla que o cinegrafista? Ó, ei. Foi isso? Torcedor do Bahia, você merece. Merece. Viu, Nélio? Você que é baiano. Parabéns. Tá bem. Não passou no Enem da Copa do Nordeste. No Nordeste. Vitória. Show de bola, hein? Show de bola. Tá bem. Eu só queria saber essa dor de cotovelo por quê. É não. Porque quando eles estão de cima, eles metem o pau aqui no futebol cearense. Passou, rapaz. Vamos focar nas quartas de finais. Pois é. Aí já passou. Nós estamos focando nas quartas de finais. E o futebol baiano? Ó, futebol baiano... Zero! Passa adiante! Ó, o Jota Lacerda, você vai esperar a reada dele. Tá. Ele tem sofrido muito, o Lacerda, com a vitória dele. Olha o tamanho desse baiano aí, ó. Nada, é gente boa. Pois é, mas vamos lá. Se eles nunca chegam, ó. Se você tá aguardando que um dos três ou os três chegue a um acordo, não vão chegar nunca. Então, pronto. E eu não vou amansar essa figura aqui, porque ele já nasceu com raiva.
Ele é de 7 meses. Ele já nasceu estribuchando. E nem se meta tolo de discutir com ele, Renilson. Você perde, feio e perde longe. É verdade. É verdade. Não vou me meter com ele, não. Ele é o dono da razão. O papai sabe tudo. Aí eu lembrei do Paulo César Carioca. Que era o papai sabe tudo. Esse aqui foi que descobriu que agora o Castelão não suporta as duas torcidas. Ele. Eu falei pelo momento, rapaz. Pelo momento. Momento que nada. Não falei pra toda a vida, não, rapaz. Que momento que nada, rapaz. Deixa eu falar besteira aí, rapaz. Besteira faz você. Mas vamos lá, vamos lá. Ele disse a sua janela? Disse. Jogo de uma torcida só. Pelo momento. Pelo lá momento. Em Colinas. Pelo momento. Lá em Colinas, tudo bem. Tô avisando. O que é que você avisou? Pelo momento. Mataram um torcedor outro dia, para mim, seria torcida única, como são dois jogos, um nesse, no primeiro só torcida do mandante, no outro só torcida do mandante. Ô, amigo, você tem todo o direito de expressar a minha opinião. A sua opinião. É minha opinião, claro. Mas, pelo amor de Deus. Deixa eu dar aqui uma sugestão. Vamos acabar com esse clássico, Ceará e Fortaleza. Tô falando nos dois jogos, tô falando para sempre. Falei nos dois jogos pelo que aconteceu. Vamos aqui. Fala. Trembala, eu posso dizer só uma coisa aqui? Não posso, né? Não, pode, diz. Eu vou dizer, queira ou não, eu vou dizer. Lá vem água. Pois é, Copa do Nordeste. Vai acabar com a competição, gente. É tão ruim para mim, é tão ruim, é treca, que nós já sabemos os resultados, pelo menos os confrontos. Fortaleza e Ferroviário. Ceará e Sergipe. Aí diz, vai ser nesse final de semana. Quem joga sábado e quem joga domingo? Isso é uma desorganização, garoto! Eita, meu Deus do céu,